mim, o importante é fazer o que gosto e gostar do que faço. Eu amo fazer cachaça. A história de uma das cachaças de alambique mais tradicionais e apreciadas do Brasil se confunde com a história do seu fundador, Antônio Rodrigues, mineiro de Salinas, capital nacional da cachaça. Quando fundou a Seleta nos anos 80, Tony começava a fazer mais do que cachaça de qualidade. Estava profissionalizando o processo de produção da cachaça artesanal de alambique, elevando o status da bebida e revolucionando o mercado da cachaça. Toda a produção da Seleta é feita até hoje na Fazenda Engenho dos Rodrigues, em Salinas, sertão de Minas Gerais. Conhecida como a capital nacional da cachaça, Salinas recebeu em 2012 o selo de indicação do INPI pela sua localização geográfica, características do clima e do solo, responsáveis pela qualidade inigualável das canas e da nossa cachaça. Hoje a gente está trabalhando, correndo atrás de trabalhar com o melhor solo para aqui, para a qualidade da cachaça ser contínua. Então, essa experiência com o solo é a primeira coisa, é o primeiro passo para o sucesso da cachaça. As canas são cuidadosamente selecionadas e só se inicia o corte após a análise do nível ideal de glicose para a produção da cachaça. A fermentação é feita com leveduras selvagens e fermento caipira. A gente trabalha aqui porque a gente tem que manter um padrão de qualidade. A Seleta, se você beber Seleta lá no Amazonas, no Pará, em São Paulo, você vai saber que é Seleta. Mesmo com a produção em larga escala, toda a cachaça produzida pela Seleta mantém o processo de fabricação artesanal. E disso, o senhor Antônio não abre mão. A destilação em alambiques de cobre permite a obtenção de uma cachaça de alta qualidade. Depois de pronta, a cachaça descansa por no mínimo 2 anos em tonéis e barris de madeira, fabricados na própria fazenda, tudo como manda a tradição. Os tipos de madeira dos tonéis dão a cada bebida sabor, suavidade e um toque especial no aroma e na sua coloração, agradando diferentes paladares mundo afora. O teste sensorial serve para garantir ao apreciador da Seleta que tenha o mesmo aroma, o mesmo sabor e a mesma qualidade de todos os produtos Seleta. Após o período de armazenagem e teste sensorial, a cachaça segue para engarrafamento e depois para apreciadores do Brasil e do mundo. Em cada garrafa, um pedacinho do sertão mineiro e do Brasil. Em cada gole, uma nova história para contar. Seleta é a legítima cachaça feita por quem e para quem aprecia cachaça. Seleta. Há 40 anos a cachaça para quem aprecia cachaça.